You love me, I make me crazy, here we go again Bem-vindos ao Campus Fashion Cast, o nosso podcast sobre moda que pode ser acompanhado a qualquer hora e em qualquer lugar, pelo Instagram, YouTube e Spotify. A partir de hoje, um episódio por mês, com muito bate-papo, conteúdo, informação e estilo para você. Num total de 10 episódios, até setembro de 2023, quando acontecerá o evento presencial do Campus Fashion. Com palestras, workshops e desfile. Eu sou Cláudia Borer, jornalista e diretora da rádio educativa Unijui FM. E a partir de hoje, nesse projeto, juntam-se a nós as convidadas do Campus Fashioncast: a criadora de conteúdo digital e referência em moda e provador fashion, Dai Fabrin. A jornalista especialista em marketing e consultora de imagem e estilo, Ana Louise Dill. E a designer de moda e consultora de imagem e estilo, Constantine Fornazier. Neste primeiro episódio, vamos descomplicar moda e estilo, trazer referências e looks que fazem parte do nosso dia a dia, compartilhando dicas com você que está na nossa audiência, para aprender a identificar o seu estilo e muita coisa bacana. Essa é a nossa estreia no Campus Fashion Cast. Uma realização da Rádio Niju FM e Unijuí, com apoio de Pano Leve, Leviossa, Gasteiz Vitória, Dai Fabrim, Ana Louise Dil, Constantine Fornazier, Márcia Campos Consultoria de Imagem e Estilo e Zug Vídeos produtora. Nós vamos começar falando então qual a diferença entre moda e estilo e como estar na moda mantendo o seu estilo. É. Olá, gente. Tudo bem? Eu sou a Constantine. Vocês podem me chamar de Tine. Então, né? Eu acho que moda. Eu acho não, né? Na realidade, a moda ela tem muito a ver com o comportamento como um todo. Que a gente fala tal tal coisa está na moda, né? Não só a roupa em si, né? Uh, acessórios, maquiagem, certos comportamentos. Já o estilo é uma coisa mais individual. Tem a ver mais com a nossa essência. A moda, na verdade, mais temporária e mais cíclica. E o estilo não permanente, porque de tempo em tempo a gente acaba mudando o estilo também, né? O dependendo do ambiente que a gente está, também acaba mudando. Eu percebo a moda como um comportamento, como uma forma de expressão de quem cada pessoa é, do que cada pessoa gosta. E quando a gente fala em estilo, a gente se refere à moda, mas de uma forma mais personalizada, porque dentro da moda cada pessoa vai ter então o seu estilo. Mas gurias, vocês falaram que a gente muda de estilo, como que funciona isso? é uh, a gente estuda né que a gente pode ter até três estilos na nossa personalidade no nosso jeito de ser uh, além de, irem, de eles irem mudando conforme a gente vai amadurecendo né a gente pode mudar de estilo de acordo com as pessoas com quem a gente convive também né o nosso meio uh, os lugares que a gente frequenta a gente pode ter três estilos e dependendo do lugar que a gente frequenta um dos estilos aparece mais, por exemplo, quando eu estou com minhas amigas, eu quero estar mais divertida, quando eu estou com o um namorado, quero estar mais arrumada, quando estou no trabalho, né, tem que estar mais, mais formal e sempre vou respeitando os meus estilos uh, dentro de cada, do que pede cada, cada lugar. Né? Nós trabalhamos com os 10 estilos de personalidade, ou seja, que o nosso vestir é uma consequência, uma tradução do nosso ser. Então, como a Constantine falou, cada pessoa pode ter até três estilos. Pensando nisso, a gente consegue transitar nesses estilos. Então, na noite, eu posso deixar mais em evidência um determinado estilo. No meu ambiente de trabalho, eu posso acabar deixando outro estilo mais em evidência. Nos meus momentos de lazer, outro. Ou então a gente pode, em cada uma dessas ocasiões, fazer também um mix desses estilos. Eu sou uma pessoa que, no meu dia a dia, eu acabo sempre fazendo um mix dos três estilos de personalidade que eu carrego. Calma aí, que a gente vai falar também um pouquinho sobre cada um dos estilos de personalidade, né, Cláudia? É o que eu ia perguntar: como que a gente faz para saber. Que estilo cada pessoa tem, né? Acho que é legal também a gente definir o que é personalidade, né? Que vai ser a individualidade de cada pessoa para iniciar. Quando eu tava falando nessa questão de transitar de estilo, é, eu sou mais velha de vocês, <laughs> então assim eu vejo que quando eu era mais jovem eu era muito glamour. Eu, eu fazia questão de roupas mais ousadas, mais justas. Hoje eu tenho detalhes desse estilo. É, hoje a imagem que eu quero passar diante do, do, do comportamento que eu quero passar já não condiz mais tanto com isso. Então, hoje eu tenho algumas, realmente, só algumas pinceladas desse estilo. É, mas eu acho mesmo que conforme tu muda de local de trabalho uhum. também, né, tu sai de uma empresa e vai para outra. O estilo no trabalho também muda e acaba às vezes mudando no teu dia a dia ou eu, não? Eu acho que a mulher, de uma forma geral, ela vai amadurecendo e conforme ela vai amadurecendo, que seu bom né? Est... Ela, né? É, Exato, que bom. com certeza e conforme ela vai amadurecendo, ela vai amadurecendo o seu estilo também. Não necessariamente ela vai mudar o seu estilo, mas ela vai adaptar, ela vai passar por uma transição. Ela muda o predominante talvez, né? Exatamente. Exato, é exatamente isso. Gurias, vamos falar um pouco então de quais são os estilos de personalidade? Vocês falaram que são 10, é isso mesmo? Exatamente. Se a gente for pesquisar sobre moda, sobre estilo, em alguns locais na internet, o pessoal vai encontrar também os estilos universais. Eu e a Tini possuímos uma formação em moda que é pela Ecole reconhecida como uma das melhores escolas de moda, inclusive com reconhecimento internacional. E então a gente tem uma metodologia que se chama Ser para Vestir. Por isso que nós trabalhamos com essa ideia do de que a gente é aquilo que a gente veste, então por isso estilos de personalidade, pensando que o estilo ele tá refletido não só na vestimenta em si, mas também nas atitudes, também nos detalhes, naquilo que a pessoa gosta, naquilo que a pessoa valoriza, na forma de fato como a pessoa leva aí o seu dia a dia. Então é um estilo de personalidade, como a Dai falou, o que é personalidade. Personalidade é o jeito de ser de cada pessoa. Então esses 10 estilos de personalidade, eles vão refletir a vestimenta. As roupas, afinal, aqui a gente tá falando de moda, né? Mas vai refletir também o comportamento. Mas a Dai sempre fala que aquilo que tu tá vestindo mostra aquilo que tu quer passar, né? Exatamente, como a é imagem que, é isso, que a Dai? gente quer passar. Exatamente. É por isso que, como nós estávamos conversando ontem antes, é, o ambiente de trabalho da Tini, né? Nós estávamos comentando isso, ela precisa passar uma imagem diferente daquele ambiente que ela vai usar no dia a dia. Né? E a gente vê muitas até a questão de influenciadoras mesmo que tem determinada profissão, mas muitas vezes essa questão do vou entrar em outra questão aqui, mas do empoderamento, do feminismo que eu acho que foi distorcido demais isso, né? Eu posso usar o que eu quero, né? Sem se preocupar aonde você quer chegar, que imagem você quer passar? Você precisa olhar lá na frente aonde eu quero chegar. Né? E não simplesmente hoje eu posso, eu faço. Né? Essa questão, eu acho essa palavra que hoje, empoderamento, e o, e o feminismo ela foi muito distorcida. Então é isso que a gente sempre precisa pensar: onde eu quero chegar? Qual imagem que eu quero passar? Então, aquele velho ditado que diz que imagem é tudo tá valendo é não adianta você querer ignorar uma coisa né uh, a nossa vestimenta ela é formada pelas cores formas e símbolos o nosso cérebro Isso. já está enraizado o significado de cada uh, de cada símbolo que representa elemento. aquela vestimenta né cada elemento não adianta tu querer ignorar em nome de um empoderamento uhum. eu acho que a gente tem que saber separar as coisas é. né Gurias mas vamos falar um pouquinho de quais são os estilos de personalidade. A gente trouxe algumas imagens, né? Uh, para falar disso. Não sei quem quer começar. Vai lá, Ana. Então, nós vamos começar, então, falando um pouquinho sobre a mulher do estilo de personalidade ponderada. Mulher ou homem, porque os estilos de personalidade eles vão ser para o público feminino e para o público masculino também. Essa é uma boa dica, né? É. Sim, exatamente. É, e até o pessoal que está escutando pode pegar uma caneta e ir marcando, né? Pra... Isso Sim, já ajuda a descobrir tocar. quais são os seus estilos. E até fazendo um gancho com o que nós estávamos comentando agora sobre a imagem que a gente deseja passar. A Dai fala muito sobre imagem no Instagram dela, o que a gente deseja passar, como a gente quer ser percebido pelas pessoas com a nossa imagem. E isso acaba sendo uma busca que a maioria das clientes que procuram o serviço de consultoria, né, Tini? deseja Sim. melhorar a imagem que passa. Então, o que nós vamos trazer aqui sobre cada um dos estilos, sobre o que é cada um dos estilos, é uma coisa um pouco mais breve, sempre pensando que cada um dos estilos vai ter o seu lado em evidência, o seu lado positivo e que talvez aquele estilo de forma predominante em excesso, ele pode ter um lado que não seja tão positivo também. Mas aí vocês também levem em consideração que cada pessoa pode ter até três estilos. Essa, considera essa questão da imagem, de passar a imagem, não só a imagem visual, mas foi um... até eu fiz um Reels essa semana a respeito de como ser elegante nas redes sociais, uhum. não só na forma de tu se apresentar, mas também na forma como tu responde às pessoas na rede social. Como Isso tu se pensando. coloca, uhum, teu comportamento. É que são vários elementos que compõem a imagem, né? Não é só o visual, o vestir hum. o visual em si. A imagem é só o primeiro elemento, né? Depois tu exato. tem exato. É. E quando a gente fala sobre moda, a gente tá falando sobre imagem não verbal. Então é a primeira impressão. E gente, Ai, Ana, Tini, Dai, vocês amam moda, mas vocês gostam de moda? Eu não gosto de moda. Por que eu deveria cuidar da minha imagem? Uhum. Porque a partir da imagem que você passa, as pessoas vão construir concepções ao teu respeito. E aí o questionamento que fica é: a sua imagem está transmitindo quem você é? Essa imagem que você está passando vai te ajudar a chegar naquilo que você deseja, vai te ajudar a conquistar os seus sonhos, uhum. a seguir a tua trajetória profissional, entre tantas outras coisas, né? Acho que não tem como a gente falar sobre moda sem falar sobre imagem, porque tá muito atrelado uma é coisa a outra. Olha como é importante tudo isso que a gente está falando, e alguns anos atrás não se falava muito disso no dia a dia, né, meninas? Hoje a gente escuta falar muito mais em estilo, antes só se falava em moda, Exato. né? Mas vamos ajudar aí quem está nos assistindo e nos ouvindo uh, com essas imagens que a gente trouxe. Essa imagem, então, é do estilo ponderada, é isso? Isso. A mulher do estilo de personalidade ponderada, ela vai ter características mais atemporais. A modelagem das peças que ela usa não vai ser uma modelagem tão atualizada, que fique ajustadinha ao corpo. Ela vai ser uma mulher que vai optar. Muito por peças com qualidade, por peças com bom acabamento, ela vai conferir tudo nos mínimos detalhes. Muitas vezes, quando uma mulher do estilo ponderado procura uma consultoria, é porque ela quer ser um pouco menos clássica. Então, a mulher ponderada ela é bastante clássica, ela é bastante atemporal e ela quer de alguma forma trazer uma jovialidade, trazer uma modelagem mais atualizada. Então, a mulher do estilo ponderado, ao usar uma calça jeans, por exemplo, ela vai usar uma calça jeans mais reta, uma calça jeans mais escura. Ela normalmente é uma mulher mais séria. Exatamente, a mulher do estilo ponderado, ela é mais tradicional, ela é mais contida, isso se reflete na vestimenta dela e também no comportamento de forma geral, a mulher do estilo ponderado, como a palavra já diz, ela é mais ponderada. Eu acho que falando de uma famosa nesse estilo seria Camila Queiroz. Eu acho que a Kate Middleton. Eu ia te falar a é, Kate é, do... ou a Megan? Eu ia falar é, da minha du a Duquesa, né? Ela é ponderada. A Rainha Hanya da Jordânia também, uhum. que, é, que ela tem um estilo bem. Até pelo, pela profissão delas, uhum. né? Isso exige que elas tenham um, um estilo mais contido. A jornalista do Jornal da Globo, aquele último jornal, como é o nome dela? A Renata Vasconcelos? Não. Não é a Renata Vasconcelos. Tu acha que ela também tem o estilo... O, o último jornal que tem na Globo... Ai, não sei qual é que é. Eu acho que ela é uma mulher que traz esse estilo ponderado. Ela usa peças muito sóbrias, com o caimento perfeito, impecável. Se a gente for reparar os calçados que ela usa, ela tem ali um saltinho, mas é tudo muito neutro. As estampas que ela usa é um xadrez Príncipe de Gales. Clássico. É um clássico, assim, né? Só okay. Ela vai ter aquela peça ela tem aquela peça há 10 anos ela ainda está com uma ótima qualidade está impecável só não é uma peça moderna então é ela exato. Usa. É, eu estava olhando até... nesse estilo a duquesa Megan também eu estava olhando como ela transitou de estilo e isso a Megan eu acho que ela era um pouco mais sofisticada e em virtude da né, dela ter casado com o príncipe ela foi alterando um pouco o uhum. ponderado aquela questão de ter que usar meia calça né sabe aquelas a profissão colocando do... é. a pessoa em determinado estilo, né? Até eu acho que é importante a, re, a gente ressaltar que aqui nós vamos falar sobre cada estilo pensando em uma mulher que vai ser especificamente daquele estilo, mas pode existir uma mulher que vai ser ponderada e contemporânea. Uhum. Talvez ela vai ser contemporânea em determinados momentos da vida dela e ponderada em outros determinados momentos. Então, por isso que sempre é sempre importante lembrar que cada pessoa pode ter até Três estilos. Uhum. Então, aqui a gente vai trazer cada um em específico. As principais características de cada um. Exatamente. Né? Talvez depois, até nós podemos cada uma, falar um pouquinho sobre o nosso isso. estilo. E eu acho que isso vai ajudar a clarear é. também, né? Vamos para o próximo estilo, meninas, que é sofisticada? Isso. É. Sophisticada é uma mulher que a gente olha e pensa, meu Deus, essa é a cara da riqueza, né? <laughs> ela assim, ela adora uh, bons cortes, bons tecidos de qualidade, de marca, de grife. Não necessariamente a grife estampada, estampada. Na, na roupa, né? Mas ela é uma mulher assim, nossa, que chique, né? Que a gente a gente sente. Ela tem uma presença assim quando ela entra no usa no, monocromático, no, usa monocromático, gosta ela cuida da de... fluidez do tecido, do corte. E ela é uma mulher que ela tem muito a presença do feminino. Ela gosta de usar uma fenda, de usar um decote, mas ela sabe usar isso com classe a seu favor. Ela não é, de forma nenhuma, uma mulher vulgar. vulgar. Uhum. Já a contemporânea? A contemporânea é uma mulher que ama uma tendência, porém ela não é refém da tendência. Ela vai usar a moda já validada então aquilo que as pessoas já estão usando. A modelagem dela é atualizada, as cores que ela usa vão ser as cores da moda. Aquilo que é tendência que a gente está vendo por aí, a contemporânea quer, ela vai estar usando. Nem sempre ela vai poder ter tudo que é moda, tudo que é tendência no momento, mas ela quer. Eu acho que a mulher contemporânea é a mulher do estilo que a gente mais vê por aí, que é essa mulher que gosta de moda, que acompanha moda, que consome moda também, mas que não é refém ela também normalmente pode carregar algum outro estilo junto com ela é muito claro um dos meus <laughs> olha Os só meus também. É, é, se você gosta assim de usar alfaiataria que está super em alta já faz um tempinho com tênis né é um hum, grande exemplo da jeans. mulher contemporânea jeans com blazer que eu acho que todas nós aqui gostamos <laughs> Então, a mulher contemporânea, ela gosta de moda, mas ela não é escrava de tendências, né? Exato. Ela é uma mulher muito antenada, uma mulher atual, uma mulher moderna, mas diferente da inovadora, que a gente vai falar daqui a pouquinho também. Ela não é aquela mulher que saiu a tendência, ela tá usando. Ela vai usar a tendência quando as pessoas já estão usando também, então a tendência validada que a gente chama. E a inovadora, então? A inovadora Tini vai falar, nossa inovadora do grupo. <laughs> a inovadora é aquela que pode cair na, na pegadinha do. Saiu, saiu na, na revista de moda, eu quero ter, nem, nem pensou se vai ficar bem, mas ela precisa ter, né? Ela é aquela pessoa, ela é aquela tua amiga que tu acha estilosa, é aquela pessoa que sempre tem a peça da moda. Né? Ela gosta muito. Agora a gente sabe que está bastante em alta brilhos e paetês. Ela vai usar brilho de dia e vai ficar bem nela. Ela não vai uh, estar fantasiada com aquilo, né? Eu até converso sobre isso com a Ana, né? Que quando tu tem aquele estilo, tu, tu, in, uh, tu engloba bem. em ti. Ele cai bem em você, né? Você não, não parece que está vestida de uma personagem. É, sabe quem que eu vejo assim? A Tássia Naves. Ela é, Ela é bem né? inovadora. Ela traz muita tendência. Muita tendência. Uhum. As blogueiras famosas, né, as, digital, as digitais influencers como um todo, elas têm muito isso, porque as grifes hum. uh, famosas procuram elas para usarem, né, as novas coleções para lançarem a, é a Camila isso, Coelho. Né? É. Né? Uhum. Então, vamos para a próxima, Gurias. Importante falar Fala, sobre a inovadora, Ana. que a inovadora é a fashionista muitas vezes numa região até numa, numa em cidades menores aqui como a gente tá a inovadora Tini sabe nela pode ser por um, um se invista como diferentona, como a estranha, porque ela é aquela que vai lançar a tendência. Sim. Ninguém tá usando, ela, ela tá, tá, usando, tá usando, ela quer ter. E depois que as pessoas já estão usando aquilo, ela já não quer mais, ela já quer uma Mas outra tendência. Ela já tá atrás de outra coisa diferente. Ela já tá uhum. atrás de outra coisa diferente. Então lançou, tá lá nas passarelas, no mundo da moda, nos fashion weeks, ela quer aquilo. Eu já tô vendo aqui as que eu não sou, ainda não cheguei a que eu sou. <laughs> Vamos para artística, meninas. Como que é a, o estilo artístico? A artística, ela é. Tem aquela senhorinha muito famosa, que tem até documentário Sim. sobre ela, que é a Iris Apfel, eu acho que fala. Uh, ela é a, a imagem do lado do dicionário de estilo artístico, tá? Ela, assim, ela não tem medo de misturar estampas, cores. Ela brinca com a moda e não tá nem aí, né? É uma pessoa que, que compra garimpa em brechós também pode ser artístico. Mas alguém mix... que, que veja que mistura bastante estampa e, e é criativo também é a Isabela Fiorentino. Ela mistura bastante textura de tecido. E daí, por ela também, provavelmente ela deve ter o, o sofisticado, algum outro estilo assim, ela mistura e fica chique, uhum, né? Consegue. É. E aí vem a questão da mistura. E como é incrível isso, essa transição. É que você a consegue, na verdade, chique. ser uma mulher que se veste de várias maneiras, consegue adaptar é. o teu e dia, isso, a dia. Eu acho que isso que é o legal que faz a pessoa ser única né porque de repente eu e a Ana vamos ter dois estilos que são parecidos mas o terceiro faz com que a gente não seja hum, única exatamente né exatamente a artística ela é ousada ela é criativa ela é exótica se ela pensou numa combinação na cabeça dela ela botou e ela gostou ela sai não importa é o que a... basta é o que basta <laughs> para ela importa a opinião dela ela quer causar mas daí a teatral não é muito parecida com isso ela é muito parecida no sentido de não se importar com a opinião dos outros, porém, quando a gente fala da teatral, a gente fala de uma personalidade mais dramática, que não vai usar tanto colorido, não vai fazer esse mix de estampas, vai usar muitos tons sóbrios, principalmente o preto peças geométricas peças ela maiores ela cai mais na modelagem né ela ela chega chegando né ela não passa despercebida mas é a, aquela modelagem né aquela manga super diferentona aquela é legal porque no grande. primeiro momento para mim eles parecem é. né daí vocês vão explicando a gente consegue Perceber as Consegue diferenças distinguir. disso, né? Uhum. Quando a gente fala em teatral, a gente pode realmente sempre pensar em teatro, porque é uma personalidade dramática, é uma mulher muito cosmopolita, é uma mulher mais agressiva. A gente vê ela usando muito preto. Um bom exemplo é a Constanza Pascolato. Que ela tem uhum. aquele óculos, né, degradê assim que não revela o, o, os olhos uma dela, né? Uma sombria. coisa mais Olha lá na foto. E ela inclusive usa esses óculos em ambientes internos. Isso. É a marca Esse é o teatral, meninas. Uhum. Esse é, é o olha teatral. a manga, né, da, da blusa, totalmente diferente, né? Um Casaco lindo, bem amplo é, também. A manga, né? né? É uma, uma modelagem. Coisa... A modelagem ampla e... Essa Essa é do oversize. Quem usa muito, muito oversize. sim. E principalmente eu acho que uma coisa que que define bastante o teatral também é essa coisa do preto, uma coisa mais gótica, uma coisa assim bem impactante. Então, e do teatral, nós vamos para o jovial. Tô imaginando aqui que seja bem oposto. É, o jovial ele tá bem em alta ultimamente, até porque a moda dos anos 2000 está super em alta, uhum. né? Então uh, blusas com estampas de personagem da tua série preferida, uh, Olha jeans ali. jeans boyfriend, cintura baixa, bem destroyed, assim, bem rasgado, né? Uh, uma Bottoms, com... bot... As meias de personagem tem é... bastante também. Então, é aquela moda uh, que a gente vê muito na, nos adolescentes, né? Eu ia dizer, tem que cuidar muito porque ela acaba trazendo uma imagem mais infantilizada. Isso né? mesmo. Exatamente. Então, pode ser que, que você que está ouvindo se identifique com isso e pense: opa, mas pro meu dia a dia, ou até pro meu trabalho, ou pro objetivo que eu tenho, não faz sentido eu me vestir tão assim, né? Com essa imagem tão infantilizada. Quem sabe tá na hora de eu adicionar algum. dar um toque mais. É, nesse caso sério, o, blazer, o blazer já ajuda bastante. Nesse Sim. caso, né? Já traz um pouco, deixa um pouco ah, mais é, sério. São elementos que podem ajudar. Eu ia fazer essa colocação também. Daí, a gente vem aí num movimento de, de tendência, agora falando um pouquinho de tendência. Vai ter um episódio só sobre tendência. Uhum. Aguardem. E uma das tendências que está bem presente é essa coisa das t-shirts estampadas, dos personagens das séries. E você pode sim usar, mas trazendo outros elementos para que o look não fique tão jovial, tão infantilizado. Aí que a gente entra na questão de misturar com algum outro estilo. Daqui a pouco, uma mulher contemporânea vai usar uma t-shirt de personagem com um blazer. Que já vai ficar um look mais uhum. adequado realmente para o trabalho, né? Eu acho que talvez até por essa questão do movimento do TikTok, a gente vê muito hoje esse estilo jovial. E não é que ele não possa ser usado, mas ele vai trazer uma imagem um pouco mais infantilizada, realmente. É alegre, é divertido, é dinâmico, né? Muito bem. Vamos para o próximo estilo, então, que é o natural. O estilo natural eu acho bem interessante. Acontece muito, muito, muito das minhas clientes de consultoria, praticamente todas carregam o estilo natural. E não só na vestimenta, o estilo natural ele vem muito evidente, eu percebo justamente na forma como a mulher é no seu dia a dia. Porque a mulher ou o homem, enfim, da personalidade natural preza muito por conforto, preza muito por praticidade. São detalhes. É aquela pessoa que vai usar uma bolsa até aquela bolsa ficar estragada. Ela não vai ficar trocando de bolsa conforme os looks. É aquela pessoa que vai colocar um brinquinho pequenininho que ela não precisa tirar e vai ficar usando aquele brinco até trocar. Eu acho que um essa outro. sou eu. Então, inclusive, Cláudia, eu escuto muito de mulheres que. Tem como um dos seus estilos o natural a seguinte expressão: eu não tenho estilo, porque é mais básica, usa muito jeans, usa muito camiseta. Mas sim, isso é um estilo também. Ele é um estilo que ele pode e deve, na minha concepção como consultora de imagem e estilo, ser aprimorado a partir da imagem que você deseja passar, porque, como ele preza muito pelo conforto e praticidade, ele pode passar uma imagem de desleixo, uhum. né? Então tem que ter cuidado. É se tu pega, por exemplo, uma cliente que vem com essa demanda, né, que se acha muito básica, a gente faz a análise, ela tem o estilo natural e o desejo de imagem dela é ser, por exemplo, mais moderna. Ah, eu sou muito básica, eu queria ser mais moderna. A gente pode trazer elementos do contemporâneo. Uhum. Se ela deseja, né, ah, eu sou muito, eu pareço muito simples no trabalho, eu quero pa passar mais credibilidade. A gente já traz elementos, talvez, do estilo ponderado e assim a gente vai jogando na hora da, de fazer a consultoria também eu acredito também que esse estilo ele aflorou mais ainda depois da pandemia total né? eu era uma pessoa que não usava tênis de jeito nenhum Ana me conhece né? eu só usava salto em casa eu estava de salto eu aprendi a usar tênis né nessa que bom né uhum. aprendi <laughs> e amo hoje eu uso muito tênis e é uma mulher que vai ela vai usar mais Fibra natural, algodão, tecidos linho. com mais respirabilidade, né? Com uh, fibras uh, naturais, como algodão. Eu acredito que a, uhum. a, o linho, muito, e o linho tá muito em alta, né? Tendência? Ou moda? <laughs> é, é que o linho nunca sai é. de moda. E no né? caso da natural, ela não é preocupada com tendência. É. Quando é uma pessoa 100% do estilo natural, ela quer conforto, ela quer praticidade, ela não gosta de fazer compras. Ela, enquanto a contemporânea e inovadora, falou em compras. Ela já está pronta com o cartão na mão. A natural foge, não. exatamente. <laughs> Sabe essa questão do linho em relação à tendência? O que eu vejo? O linho não é, é, é um clássico, mas eu vejo que veio como tendência o linho colorido porque a gente sempre via o linho branco cru e agora a gente encontra muitas cores, né, na fibra. Agora vamos falar da nostálgica, meninas. Ela é romântica, isso? A, rom a nostálgica é romântica, é sonhadora, é feminina, é delicada. Ela gosta muito de usar tons claros, rodado. Olha, eu tô até falando. <laughs> é, ela... Babados. babado, Pregas. Né? É, né? Ela tem aquela, aquela joia que ela ganhou do marido no primeiro ano de casamento, que tá guardada naquele porta-joias. Tudo pra ela tem um significado por trás. Peças afetivas. Isso. Então, ela é uma mulher que vai usar peças que ela ganhou da mãe, que ela ganhou da avó, que ela ganhou da irmã. Ela vai trazer muito esse lado feminino e delicado da mulher e aí também a gente volta na questão da imagem que você deseja passar para o ambiente de trabalho para o que você deseja atingir alcançar essa imagem tão delicada e feminina ela vai te levar naquilo que você quer eu acho importante nós não estamos criticando nenhum dos estilos porque todos os estilos são maravilhosos a questão é que a gente vai no nosso dia a dia adaptando com base nas nossas necessidades e o que a gente deseja expressar realmente. Né? Eu acho que alguém bem característica é a Taylor Swift desse hum. total É, Nossa, total. Ah, é muito. Aí quando a gente falou do natural, eu queria falar também Gisele Bintch, né? a é, Gisele Bintch, a Jennifer muito. Aniston também, assim, eu quando também. ela é fotografada na rua, ela tá Isso. sempre tênis, uh, camiseta podrinha, né? Que Isso. chama um jeans mais básico é impossível. A nostálgica, ela gosta de usar muito peças marcadas na cintura também, vestidos rodadinhos, manguinha princesa, tudo remetendo realmente a esse lado bem feminino. Que é o, é o estilo ladylike que a gente chama, Isso. né? É, exatamente. E já o glamour é meio que o oposto disso. É bem o oposto. É uma mulher mais poderosa, né? É uma mulher glamourosa, como diz a palavra. Um ótimo exemplo desse mix aí de estilos. Gisele Bündchen, ela é uma mulher que é natural uhum. e que é glamour. É. Gente, Gisele Bündchen é maravilhosa, né? Indiferente ao o estilo. estilo que é, for. Mas ela é uma mulher que ela traz essa pegada que é bem característica do glamour, uhum. do sexy, do feminino, do Até ousado. o andar da passarela que ela que criou, né? É um poder, né? É, é um poderosa chegando. E a mulher do estilo glamour, ela gosta dessa proposta mais sexy, ela gosta muito de brilho, ela gosta muito de couro. Ela vai usar animal print independente da tendência a uhum. estar em alta ou não, ela é uma mulher que ama essa estampa. Falando de personalidade dentro desse estilo glamour, Aquela mulher que ama um cabelo longo, que ama uma unha alongada, que ama uma maquiagem. E o estilo glamour, a gente precisa ter um pouquinho de cuidado, porque ele em excesso uhum. pode vir a ser vulgar. Uhum. Né? Então, mais uma vez, o que a gente quer é passar com a nossa imagem? Porque o glamour gosta das peças bem justas, gosta de marcar o corpo. De valorizar realmente a sua situação. Tá e uma mulher escuros. também que gosta quando a marca aparece, né? A bolsa com a marca bem em evidência, também o um sapato, né? Um cinto, talvez, de determinada marca que a marca aparece. É, deu para perceber, Gurias, que todo mundo tem estilo, certo? Uhum. Alguns podem não saber exatamente é. qual é o seu. E também eu concluo aqui que a imagem, como eu disse antes, é tudo, uhum. né? Então. Como fazer a partir dessas dicas todas que vocês deram aqui, para saber qual é o seu estilo? Eu acho que, claro, que contratar uma consultora de imagem, né? <laughs> Estamos todas duas querer, aqui, né? <laughs> é um ótimo meio de descobrir o teu estilo. Mas tu também pode observar quais são as peças que tu mais usa no teu dia a dia. lá, Aquelas que sai da, da máquina de lavar e vai pro teu corpo. As bota e enxuga. Que Isso. Fala, né? E também uma dica muito boa, assim, se tu tá meio perdida, tu pode montar uma pasta no Pinterest com as... com imagens de mulheres usando roupas parecidas com as que você tem e com imagens de mulheres usando, assim, roupas que tu até gostaria, né? Nossa, eu, eu tenho uma calça assim, mas eu queria usar assim. Aí tu vai juntando tudo. Quando tu olhar todas aquelas fotos, tu vai ver que elas têm alguns pontos em comum. E uhum. isso já é uma das maneiras de meio que te dá um caminho para descobrir teu estilo, né? Uma outra forma que eu acho também é descer o guarda-roupa descer o guarda-roupa e ver assim. Isso eu não uso nunca. Eu tenho aqui, mas eu não uso. E essas peças eu uso muito, né? Eu, se for olhar assim, eu tenho muito blazer, mas eu uso todos, hum. né? Então, e tem peças que, se a gente descer o guarda-roupa, a gente vai ver, nossa, eu já usei isso, mas não combina mais comigo. Não representa mais Exatamente. quem você é no momento na atual, fase da vida, né? É. Quando a gente fala sobre como descobrir o seu estilo, eu, na hora eu me lembrei da nossa formação, um Tini. Porque eu sempre olhei para o estilo da Tini. Tini é inovadora. Artística e contemporânea. Artística e contemporânea. E na minha cabeça eu sempre pensei... Nossa, como ela é estilosa. Como ela sabe combinar as Obrigada. peças diferentes. Nananá. <laughs> Porque muitas vezes a gente vê pessoas usando coisas que a gente acha... Lindas, maravilhosas nas pessoas. E quando a gente coloca na gente uhum. parece que não fica bem. Porque é o estilo da pessoa. A pessoa carrega, a pessoa leva aquilo, aquele estilo, aquilo que ela usa, sem passar uma imagem caricata. Então, isso, quando a gente fala de estilo, eu sempre converso com as minhas clientes também. Pensar no que você deseja passar com a sua imagem, sim, mas também quem você é, porque não adianta você vestir algo que não te representa. Quando você veste algo que não te representa, você se transforma num personagem. E aí, na consultoria, a gente chama isso de imagem caricata. Né? Então, é por isso que muitas vezes a gente acha lindo na pessoa e coloca na gente não fica bem. Não tem a ver com o nosso estilo. Então, fica claro que nem tudo funciona para todos. O que Exato. funciona para ti não necessariamente vai funcionar para mim. Exatamente. E descobrir o teu estilo também não é só para. Ah, eu sou isso, isso e aquilo. Uh, ele é bom para te direcionar para compras, para não comprar não e depois. para comprar usar. e não usar. E também hoje eu estava pensando, conversando com a Ana. A Ana tá, com, tá vestindo um, um macaquinho de lurex que eu achei lindo e eu já fico, né, como eu sou inovadora, eu já fico pensando, meu Deus, eu quero, eu preciso um assim. Só que daí eu começo a me imaginar usando uma peça assim e eu lembro, aí não tem nada a ver comigo, né? Um, um, um macaquinho um pouco mais sexy. Se eu usar, eu vou estar tá fantasiada. Aí uhum. eu lembro, não, mas agora eu sei porquê, né? Então já não, não gasto sem precisar, né? E aí entra a questão. Esse meu macaquinho é bem característico de um dos meus estilos, o glamour. E a Tini não é glamour, então ela achou lindo em mim. E nela ela não se sentiria bem, porque olha é... só que exemplo legal, é, né? Exatamente. Eu acho que assim fica bem mais fácil, né, para quem está eu... nos assistindo e nos ouvindo é começar a pensar sobre, sobre isso. isso. E tu vê como tem coisas que a gente vai adaptando com o passar do tempo? Porque eu não usava cor de jeito nenhum. Tu usava muito preto, né, daí Preto, bege e branco. Né? Ainda são as cores que eu prefiro. A base. É, mas hoje eu consigo usar um flor. Eu consigo usar um laranja, tô apaixonada pelo laranja. Corduano, né? Tangerina. É, hum. Tangerina. Então, da, o tangerina. Alegre, então assim, hoje eu consigo <laughs> colocar cores, mas foi aos poucos. Comecei colocando num acessório, né? Num sapato. Eu gosto muito de que o sapato chame a atenção. Então, comecei por um sapato, né? E hoje eu já consigo fazer algumas combinações já eu tive que parar e dizer eu preciso um blazer preto porque eu só tenho blazer colorido <laughs> entende então olha que legal que é isso e isso <laughs> ah, perdão para falar as cores se refletem muito nos estilos de personalidade também o estilo natural vai sempre optar por cores mais claras pensando no estilo predominante o estilo teatral vai sempre vai sempre preferir cores mais escuras. A mulher contemporânea, nossos exemplos aqui, a gente vai usar aquelas cores que estão na moda. Então, por isso também, ai, as cores estão em alta, eu acho tão linda, não consigo usar. Peraí, daqui a pouco o teu estilo, aquilo que tu se identifica, que tu é, não se, não se adapta. Então, também, né, não é porque algo está sendo usado que você obrigatoriamente precisa usar. E é. vocês que são consultoras de moda, né? Eu já ouvi falar, por exemplo, eu não uso vermelho. Não uso. E vocês dizem que é algo que me remete, talvez inconsciente a alguma coisa, mas eu não consigo usar vermelho. É uma cor que não entra para mim. Quando a gente fala sobre cores, a gente tem aí o vasto universo da psicologia das cores, que cada cor tem um significado. Então, Muitas vezes o fato de a gente, numa determinada fase, amar certa cor, depois aquela fase passa, a gente começa a gostar muito de outra cor tem a ver com o que a cor representa para nós representa no sentido de o que ela nos passa porque dai tu não sabe o significado do vermelho né sim poder uhum. mas eu conhecendo um pouquinho da tua história e o, o significado a fundo do vermelho eu consigo entender porque tu não sim, gosta eu acredito que sim mas então, para é... gente pra nós que somos leigas nesse aspecto né mas uhum. nós vamos ter um episódio que vai falar sobre cor. Ah, sim. Né? Não vamos falar tudo a aqui. <laughs> e quando sair, assistam. É, isso vai aí. Vai muito legal. Meninas, eu queria que vocês falassem um pouquinho sobre essa questão uh, moda, estilo e tendência, né? Porque tu tem um estilo que tu pode usar a moda, tu pode usar a tendência. Como que funciona isso? Moda é uma coisa geral. Moda é amplo, é universal. Comportamento como um todo. Comportamento né? como um todo. Estilo, cada pessoa vai Individual. ter o seu ou os seus, né? levando em consideração que cada pessoa pode ter até três. E tendência é aquilo que cada pessoa vai ou não usar com base ao que está em evidência no momento a partir do seu estilo. Uhum. Na minha concepção. E tu pode, se tu quer muito usar, né? Tu pode adaptar o teu estilo se, se couber, né? Por exemplo, o jeans o wide leg que virou tendência há mais de um ano atrás já. Se tu for pensar, uh, talvez o jeans o wide leg numa lavagem rasgada, bem clarinha, talvez faça mais parte de um estilo jovial. Uhum. Mas se tu pegar um com uma lavagem mais escuro né mas sem muita informação a Tu sofisticada pode adap... pode usar tu pode adaptar num estilo sofisticado e assim por diante então a tendência é uma coisa assim além de ser mais passageiro né uh, tu pode optar por usar ou não se fizer sentido para você como né? a gente conversava na reunião que existe ali a macro tendência que veio por exemplo o confi com a pandemia e depois dentro desse confi tu pode ter uh, cada uma seguir o seu estilo dentro dessa macro tendência eu acho que talvez é importante a gente falar pensando no público que está nos assistindo que a expressão tá na moda é uma boa explicação do que é tendência. Uhum. Tendência é o que está em alta no momento no mundo da moda. Que nós vamos falar no próximo episódio. Exato. <laughs> Meninas, vamos nos encerrando aqui, nos encaminhando para encerrar esse primeiro episódio do podcast do campus fashion, mas eu acho que nós podia dar uma retomada. Vocês já deram umas pinceladas para cada um falar, cada uma falar um pouquinho do seu estilo e talvez o que não gosta dele, o que ainda pretende melhorar, enfim. Bom, então eu, eu tenho, eu carrego três estilos junto comigo. Eu sou contemporânea, glamour e natural. E eu acho que esse look aqui que eu estou hoje ele reflete muito bem as minhas três personalidades contemporânea das cores que estão em alta, de uma modelagem atualizada daquilo que está na moda no momento, né? O blazer estilo alfaiataria, o lurex e o brilho. Essa combinação de cores, a minha sandália é bem colorida e bem metalizada. O glamour, mais uma vez aí presente no salto alto, nesse comprimento um pouquinho mais curto do macaquinho, no brilho. Uma coisa muito característica em mim do glamour é o cabelo longo, a unha sempre feita, alongada. Praticamente sempre maquiada, mas aí talvez você se pergunte, Ana. Glamour sempre maquiada. Onde tal tá o natural? O natural não é muito de usar maquiagem. Eu tenho esse meu outro lado aí que eu amo conforto. Então hoje eu estou montada, mas eu estou muito confortável. Eu não usaria esse look se eu não estivesse me sentindo confortável. Isso é bem característico do estilo natural nos momentos que eu posso estar sem maquiagem. Estou, eu amo me permitir, eu amo um rabo de cavalo, eu amo o cabelo, preso, o cabelo preso, gosto muito de tecidos que não me apertem. Uso muito jeans, uso muita camiseta, uso muito tênis também. Mas eu tenho essa concepção de que o natural em excesso pode passar um ar de desleixo. Então, para o meu dia a dia e para o trabalho, eu sempre dou aquela incrementada, aquela levantada no look. Com o contemporâneo. O meu glamour eu deixo então mais aí para momentos especiais. Como mas hoje? Exatamente. Aí eu coloco um brilho, Coloca algo um pouquinho mais, mais curto, então, né? E eu acho que um, um lado negativo que eu posso ver aí do, do meu estilo é que, como eu gosto muito de conforto, eu amo uma moon jeans, uma wide leg, um tênis, uma t-shirt. Eu posso e eu acabo muitas vezes caindo na mesmice. Se eu pudesse, eu usaria sete dias por semana: jeans, tênis e t-shirt. Então, eu acho que é um lado negativo, porque tem ocasiões que exigem um pouco mais. Então, eu tenho que sempre me colocar aí para pensar, para tirar a minha cabeça, para sair desse óbvio do que eu uso todos os dias. Muito bem. Dai. Eu o meu vai entrar: então, o glamour, a inovadora e a contemporânea. E o glamour, ao contrário da Ana, que, por exemplo, disse que já não é muito do brilho no dia a dia, eu uso muito paetê durante o dia, mas eu uso com tênis. Aí eu uso muito uh, mix de acessórios, então eu faço assim, muitos mix de cintos que chamam bastante atenção, eu não uso um cinto, eu uso três, né? Mix de colares, pulserismo, então, mas ao contrário da Ana, eu já não uso cabelo longo e nem unhas longas. E maquiagem também. Eu uso muito, muito pouco, né? Principalmente depois que eu botei os cílios. <laughs> Aí não uso mesmo, acho super prático e acho que para minha pele hoje também já não combina mais. E, e a questão do inovadora, do contemporânea é amar estar na moda, né? Ah. Buscar o que tá no Instagram, buscar a inspiração no Pinterest, mas não sou escrava. Se tem algo que eu olho e digo, isso eu jamais usaria. Eu não importa que alguém venha. Eu digo que quando eu vou numa loja e vem uma vendedora. Ai, mas tu tem que provar. Não, eu sou muito decidida. Não, eu não uso isso. De olhar, eu já sei se eu gosto ou não gosto da isso peça. Isso é ótimo. É, eu não preciso provar. Ah, mas experimenta. Não, eu não preciso. Eu sei que eu não gosto e eu não vou provar. Sou muito decidida, né? Então tem essa questão. da, da a contemporânea tem isso do conforto, que tu falou. Não gosto da roupa muito justa. Gosto dela mais confortável. E eu vejo assim que eu cuido bastante, que talvez seja uma pincelada ali da, da ponderada, assim, a questão do corte das roupas. Isso sim, isso eu cuido bastante. Mas acredito que só isso. <laughs> Muito é. bem, e a Tia? É, eu sou artística, inovadora e contemporânea. Eu acho que no meu dia a dia o que mais. Aparece é o contemporâneo. O meu look uniforme é blazer, camiseta e, e um jeans, um jeans mon ou um jeans slosh e tênis. Só que o meu tênis nunca é um tênis básico, ele sempre vai mais para um colorido, para um diferente. E assim, eu acho que por isso que eu não gosto de verão, porque para mim, blazer eu poderia usar todo dia. O inovador, eu caio muito em tentações por causa desse meu lado inovador de querer estar sempre assim na moda. Eu gosto muito também como a e de acompanhar tendências. Às vezes acabo caindo numa pegadinhas de comprar uma roupa e acabar usando só uma vez, uhum. né? Mas o pós-consultoria em mim mesma me ajudou um pouco com isso. E eu acho que o artístico é dessa, dessa vontade assim, de estar sempre mais criativa, de não usar uma peça da mesma forma que todo mundo usaria, né? De querer usar a peça diferente. O lado ruim uh, pode ser que depois eu não queira usar de novo aquela peça. <laughs> porque eu gostei tanto de usar daquele jeito que eu vou ter que criar um outro jeito diferente de usar a mesma peça. Eu, eu acho, acho que, essa, que... Questão, essa questão da inovadora, da né? gente compra mais muito no impulso. Né? É. Eu também me acontece muito de compra. Até comprar. tem acontecido menos, depois que né, tu estuda e aprende, tu começa, não, peraí, deixa eu pensar. Nem uhum. é da minha cartela de cor, por que, que eu vou comprar? Eu, eu acho... acho, eu já não sei a minha cartela de cor, né? Eu acho que vocês, as duas, como inovadoras, podem falar bem. Sempre atender a expectativa das pessoas também, né? Ah, pode ser. Porque aí você monta um look uau com aquela peça. Uhum. o próximo look com aquela Tem peça. Não pode altura. deixar, deixar desenhar. <laughs> ainda pode mais ser. que a gente trabalha com moda, é. né? Pode ser. Então. A gente conclui que nós temos aqui três parceiras do nosso podcast com estilos bem definidos, né? E talvez o maior problema seja ainda o consumismo, né, Gurias? É. Que eu acho que pega todo mundo. Eu espero que até o final do décimo episódio eu saiba meus estilos também. <laughs> e a Dai é sua cartela de cores, é. né, Day? Com certeza. <laughs> Nós agradecemos já a presença de vocês aqui. Vamos encerrando esse podcast. E foi nosso primeiro episódio do Campus Fashion Cast, descomplicando moda e estilo e estreando em grande estilo com as nossas convidadas, Dai Fabrin, Ana Luísa Dill e Constantine Fornazier. Temos ainda a realização desse podcast pela Rádio Nijui FM e o com o apoio de Pano Leve, LeviÔsa, Gasteiz Vitória, Dai Fabrim, Ana Luiz Dil, Constantine Fornazier, Márcia Campos Consultoria de Imagem e Estilo e Zug Vídeos Produtora. A gente encerra aqui então, convidando vocês a acompanhar tudo sobre os próximos episódios no Instagram, YouTube e no Spotify da Unijui. E sigam essas três nas redes sociais delas, que todo dia tem dica nova lá. Até mais! You love me i make me crazy here we go again don't go look